Nós vamos continuar o que nós começamos já há 2 semanas. 私たちは2週間前に始めたシリーズを続けたいと思います。 Nós vamos falar sobre os encontros com Jesus. Temos falado, na verdade. 私たちはイエス様との出会いについて話しています。 E algo muito incomum nesses encontros é que algum milagre acontecia. この出会いの中でいつも起こっていたのは奇跡です。 E novamente, tirando o último encontro, que vocês só vão saber se vocês vierem, nesse último encontro não aconteceu um milagre, mas nos demais aconteceu um milagre. Milagres. Não, no último. この前最後に話された出会いには奇跡はなかったのですけど、他の出会いにはすべて奇跡があったのです。 Em todo o evangelho é relatado pelo menos 40 milagres que Jesus realizou. 福音をすべて見てみますと、イエス様が行われた奇跡っていうのは40個ぐらいあるのです。 E boa parte deles no evangelho é registrado em Mateus. で、大体はそのマタイに書いてあるのです。 Mas os milagres de Jesus não foram feitos para matar a curiosidade das pessoas. でも、このイエス様が奇跡を行われたのは、ただみんなが興味を持つためではありません。 Apesar de que alguns tinham ido até Jesus só para ver o que ele ia fazer. 確かに何人かはイエス様が何をするかという期待を持ってイエス様に近づいたのです。 E Jesus também não fazia milagres porque ele tinha pena das pessoas. またイエス様はその人たちがかわいそうだから何か奇跡を行ったわけではありません。 Ele era movido por compaixão. 彼は本当に憐れみを持っていたのです。 Ele via o sofrimento das pessoas. この、人間の苦しみを見ていたのです。 Mas não era apenas compaixão por compaixão. でもただ単の憐れみだけではなかったのです。 Ele sempre fazia com propósito. いつも何か目的を持って行っていました。 Revelar. それは表すことでした。 Primeiramente, revelar a pessoa dele enquanto Messias Salvador. まず最初には自分がメシアとして救い主としての姿を表す。 Mas também revelava o coração das pessoas. また人間の心も表していました。 O intuito de um milagre feito por Deus, da autoria de Deus, um sinal feito por Deus é revelar. ですからイエス様が行われる奇跡っていうのは何かを表すっていう意味を持っていました。 E o texto de hoje nos mostra 3 coisas que Deus queria revelar. そして今日私たちが読んだ箇所の中ではイエス様が表したい3つのことを見ることができます。 Esse texto nos fala que, no versículo 14, que Jesus foi à casa de Pedro e encontrou a sogra de Pedro. この14節を見てみますと、イエス様はペテロの家に行って、ペテロの姑に会ったというのが書いてあります。 Esse aqui é o texto que é o único texto dos evangelhos que fala que Pedro era casado. そして福音を見てみますと、この箇所だけがペテロが結婚されていたということがわかります。 E o texto diz, o versículo 14 diz que a sogra de Pedro estava doente. そして14節を見てみますと、ペテロの姑は病気でした。 Tem algumas versões de vocês, talvez esteja assim, ela estava acamada. そしてここにも書いてありますように、床についていたのです。 E essa expressão acamada ou de cama significa literalmente uma pessoa prostrada que não consegue fazer nada por sua condição de saúde. 熱病で床についているっていう意味はもう本当に体がすごく弱っていて何もする力がないということを表していました。 Incapacitada. もう全然できない状態。 Essa era a situação da sogra de Pedro. これがこのペテロの姑の状況でした。 Quem ficou com a dengue um pouco mais severa entendeu muito bem o que era isso. Sem energia para nada, cansado, com dor. デング熱にかかった人たちはちょっとひどい人たちはもう本当に疲れ切って何もする気力がないのです。 Mas o texto diz que Jesus chegou na casa de Pedro. でもこの聖書を見てみますとイエス様はペテロの家に着いたと書いてあります。 E porque Jesus entrou na casa de Pedro, a cura também entrou na casa de Pedro. イエス様がペテロの家に入ったから癒しもそこに入ったのです。 Versículo 15 diz, Jesus tocou em sua mão e a febre a deixou. 15節を見てみますとイエスが手に触られると熱が引いたと書いてあります。 Onde Jesus entra, イエス様が入るところは a cura chega.
癒しが必ずあるのです。Não de uma vez, mas ela chega. いっぺんにではなく、でもとにかくそこに癒しはあるのです。Se Jesus não tivesse ido até ela, ou Pedro não tivesse falado da sua sogra para Jesus, talvez ela continuasse doente e talvez perecesse por conta da doença. もしイエス様がその家に入らなかったら、もしペテロがこの姑について話さなかったら、その姑さんは本当にもっとひどくなっていたのかもしれません。 Imagina o sentimento da sogra de Pedro. ですからこの姑さんの気持ちを考えてみてください。 O mestre chegou. 先生が来られた。 Eu não posso sequer servi-lo. 私はおもてなしができない。 Quem é dona de casa sabe muito bem como é que é você se sentir constrangida em não ter o que oferecer para a pessoa que você fala assim, puxa, eu queria oferecer mais. 皆さんは主婦でありましたら、その誰か本当に大切なお客さんが来て、もっとしたかったのに何もできないという状態になったら、どんな気持ちになるかわかると思います。 Mas Jesus entrou na casa de Pedro. でもイエス様はそのペテロの家に入りました。 E na vida onde Jesus ele é bem-vindo, ele também faz cura. そしてイエス様を温かく受け入れる人たちの人生には、イエス様は必ず癒してくれます。 Quantas famílias, quantos jovens, quantos casamentos não estão enfermos? いくつかの家族、何人かの若者、いくつかの結婚生活がどれだけ病に落ちているのでしょうか。 Você consegue identificar a enfermidade na sua família? 皆さんは自分の家族の中にどんな病があるか分かりますか？ E não estamos falando de enfermidade física. それは体の病について言ってるわけではありません。 Emoções enfermas. 感情がもう本当に病に落ちているのです。 Mentalidade もう enferma. 考え方がもう本当におかしいのです。 Relacionamentos enfermos. そして人間関係も病に落ちているのです。 Consegue ver isso? 皆様それを見分けることができます Ou está か？ tudo maravilha em casa? それともすべて順調なのでしょ Ou うか？ todos se entendem perfeitamente? もう家族全員がもう仲良しなのでしょうか？ Você lida bem com seus parentes? 皆さんは親戚と良い関係を持っていますか？ Não é incomum você encontrar alguém na família com quem você não consegue cruzar caminho. 普通は親戚の中で本当にちょっと気に入らないという人が一人二人いるかもしれません。 Eu não estou com isso dizendo que eu acredito em maldição hereditária. だからといって私はそのなんていうのですかね、もう前世から来る、悪いことがあるということについて信じているというわけではありません。 Mas quando existem enfermidades na família que não são resolvidos, tende a passar para a próxima geração, porque aprende com o comportamento da anterior. でも確かにそういう家族の中に何か病があったらそれはずっと続いていくのです。なぜかというと子どもたちは親を見て覚えるからです。 Pais que são excessivamente severos com seus filhos ensinam o que eles vão fazer com os filhos deles. 親が本当に子どもに対してすごい厳しいのならば子どももそれを自分たちの子どもにそうするのです。 Pais que gritam com seus filhos ensinam para os seus filhos que eles vão. Esse é um padrão normal. そして親が子どもに怒鳴ると子どもも怒鳴ってもいいと思うのです。 Vícios são passados, そしていろんな ensinados. 中毒にもなるのもそれも継がれます。 São transmitidos por pais aos seus filhos pelo comportamento, pela fala. ですからとにかく親が子供に伝えるのはその態度を持って言葉を持って子供たちに伝えているのです。 E vão perpetuando maldições na família. そしてそういう悪いことを次から次へと渡っていくのです。 E aí quando você faz um retrocesso na sua família e vai vendo como foi o relacionamento dos pais, dos avós, dos bisavós com seus filhos, você vê tem algo em comum acontecendo. そして皆様が後ろを振り返って自分の親との関係また親とおじいさんおばあさんとの関係を見ていくとそれが自分の親子関係にも影響しているというのが分かります。 E às vezes a gente está tão mergulhado nisso que não enxerga, não percebe. 私たちはもうそれにすごく入り込んでいるのでそれを見分けることができません。 E quando percebe, encara assim, sempre foi desse jeito, meu pai fez isso, minha mãe fez isso, meu avô.
そしてそれに気づくと、いや、これはもうずっと前から起こっていたのです。おじいさんがそうしていたし、お母さんもそうしていたしとして、そういう気持ちでも諦めてしまいます。E a enfermidade da geração vai passando para outra, e para outra, e para outra, até que algo aconteça e interrompa. そしてそういう家族の病は世代から世代へと渡っていくので、そしていつかそれが途切れるまで続くのです。Cristo precisa entrar na casa, na sua vida, na minha vida. イエス様がその家の中に入らなければいけない。イエス様がその家庭の中に入らなければいけません。Primeiro, Jesus entra na nossa vida. まず最初にイエス様が私たちの人生に入りま O す。 recebemos pela fé. 私たちは信仰を持って受け入れま Ele す。 se torna Senhor da nossa vida, das nossas decisões. そしてイエス様は私たちの主となります。私たちの決断の主となります。 E então depois entra a cura, そこから癒しが入ります a。libertação. また解放されます。 A libertação na nossa vida pessoal, 私たち自身の人生が自由にされます。 na vida familiar, また家族もそうです。 nas nossas mentes e emoções. また私たちの考え、私たちの感情。 Sabe como eu cresci pensando a respeito de família, do tema família, quando eu era adolescente? 私は若い頃、家族についてどう考えていたか皆さん知っていますか？ Eu não vou fazer o que eu vi fazer. 私は見たことを真似しない。 Mas quanto mais eu falava isso, mais eu me parecia com o que eu via de errado. 私がそれを言えば言うほど間違っていることを真似していたのです。 Até eu entender que o que eu deveria querer não era ser só diferente do que eu vi e vivi. それは私がただその間違っていることと違うやり方をしたいという考えだけでは十分ではないと理解しました。 Mas eu tenho que ser e viver como Cristo quer. でも私はイエス様が願っている通りに生きていかなければいけないということを分かりました。 Isso muda tudo. それを理解したらもう全てが変わったのです。 Não é você ser um chato de galocha que fica criticando a sua família, as gerações anteriores. Não é isso. だからといってもう前の世代の悪口だけを言うような人になってはいけません。 Talvez a diferença de você para aqueles que vieram antes de você foi que eles não tiveram a oportunidade, ou não tiveram alguém que falasse de Cristo para eles. 皆さんと前の世代の人たちの違いというのは多分その人たちはイエス様について聞く機会がなかったということです。 Talvez eles não fizeram, porque não teve quem ensinasse a eles fazerem. 多分その人たちは誰か教えてくれる人たちがいなかったから正しいことをしなかったのかもしれま Mas せん。 nós que estamos aqui hoje, ouvindo de Deus, aprendendo com Cristo, nós podemos ter um rumo diferente. でも今日私たちはイエス様について聞いている人たちとして私たちは違う生き方ができるのです。 Jesus colocou a mão da sogra de Pedro e a febre a deixou. イエス様がその姑さんの手に触ると熱が引いたのです。 A segunda parte do versículo 15 diz assim: Então ela, tendo sido curada, se levantou e passou a servi-lo. そして15節の最後を見てみますと、彼女は起きてイエスをもてなしたと書いてあります。 Mateus fez questão de registrar isso. マタイはそれをはっきりと書いたのです。 Talvez seja isso que Mateus tenha prestado atenção, que algo aconteceu depois da cura dela. マタイはその彼女が癒されてから何かが起こったということを、気づいたのです。 A palavra servir aqui, ela é diferente do que aparece em outros lugares do Novo Testamento. このもてなしっていう言葉は、この福音に出てくる他の言葉とはちょっと違う意味を持っています。 Na língua original, existem duas palavras para dizer na tradução que foi feito para nós aqui servir. この言語には私たちがそういうもてなしをするために2つの言葉があるのです。 A primeira tradução, que aparece em outros textos, não aqui, é duléu, que significa servir como escravo. 1つ目の言葉は、言語ではドレオという言葉で、それは奴隷として使えるという意味を持っています。 Que não tem a ver com a sua vontade, não é uma opção. それは自分の願いとは関係ないのです。もう選べるようなものではないのです。 Mas a segunda palavra, que é essa que é usada aqui, é diaconel. でもこのもてなしという言語はジアコネオという言葉です。 Que significa ministrar a alguém. それは誰かに使える。 Não era tarefa daquela pessoa que era obrigada a fazer, mas ela se dispunha a fazer.
それは無理やりするのではなく、自分からしたくてするのです。E não apenas algo voluntário, mas também discreto. で自分からするだけではなく、そういう大げさにはするようなものではなかったのです。Era o trabalho do servo na casa. それは確かにしもべのするもの、仕事でした。Se a primeira lição aqui que a gente aprendeu é que Jesus precisa entrar na nossa casa, a segunda é que ele nos cura para servir. そして私たちが最初に覚えたことは、イエス様が癒すためにその家に入るべきでしたら、それはただ癒されるためだけではなく、癒されてから使えるためなのです。A sogra de Pedro foi curada e passou a servi-lo. このペテロの姑は癒されて、そしてもてなしたと書いてあります。Servir é sinal de saúde espiritual. この使えるもてなしをするっていうのは、霊的に健康だっていう証拠です。Pessoas curadas promovem cura. 癒されたものは癒しをもたらすのです。Pessoas perdoadas perdoam. 許されたものは許すのです。 Pessoas abençoadas abençoam. 祝福されたものは祝福します。 Elas não são o mar morto que só recebe, recebe, recebe e recebe. でそれはもう、後悔と同じようにただ受け入れて受け入れて受け入れるだけで終わらないのです。 O apóstolo Pedro, na sua primeira carta, capítulo 2, versículo 9, ele divide a nossa vida em duas partes. ペテロは私たちの人生を2つに分けます。 1 Pedro, capítulo 2, versículo 9, Pedro fala assim, na primeira parte. ペテロは第一ペテロの手紙の2章の9節でこう言われます。 Vocês, porém, são povo escolhido, reino de sacerdotes, nação santa, propriedade exclusiva de Deus. 第一ペテロの2章の9節の最初の方。しかしあなた方は選ばれた種族、王である祭司、聖なる国民、神の所有とされた民です。 Quando Jesus entra na nossa vida, ele nos dá uma nova identidade. イエス様が私たちの人生に入ると、私たちを新しいものとしてくれます。 Éramos inimigos de Deus, fomos feitos amigos de Deus. 私たちは神の敵だったのに、私たちは神の友とされます。 Éramos estranhos à aliança do Senhor, ele nos colocou na família dele. 私たちはイエス様との契約とは全然無関係の人だったのが、イエス様の家族の一員となりました。 A nossa identidade. 私たちの証明。 E por que que Deus nos deu essa nova identidade? では、なぜイエス・キリストは私たちにそういう新しい証明をくれたのか。 Para você estar na lista da vida eterna só? ただ単にこの永遠の命を得た者のリストに入るためだけでしょうか。 Porque se fosse no dia que você recebeu a Cristo, Deus teria te já chamado a sua senha. そうでありましたら、私たちがイエス様によって救われたら、もうその時にもうすでに御国に連れて行かれていたのです。 Pode subir, Gustavo. もう登っていいです。 Não, ainda não, né, Vânia? Ainda não. Não, Deus nos salvou para algo, além de sermos salvos. イエス・キリストはただ単に私たちを救ったわけではありません。 Porque a segunda parte do versículo 9 fala assim: Assim, vocês podem mostrar às pessoas como é admirável aquele que os chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. その9節、第一ペテロの2章の9節の最後の方を見てみますと、それはあなた方を闇の中からご自分の驚くべき光の中に招いてくださった方の素晴らしい御業をあなた方が述べ伝えるためなのです。 Em Cristo nós temos vida. イエス・キリストによって私たちは命があります。 A nossa relação com Deus foi curada, foi restaurada 私たちと神様との関係は癒されたのです。 para uma nova vocação. それは新しい奉仕をするためです。 Servir a Deus. それは神様に仕えるためです。 Para falar dele para as pessoas. 他の人に神様について語るために、 Pela nossa palavra そして私たちの言葉を通し e て、 principalmente pela nossa vida. 特に私たちの生き方によって、 Deus escolheu Abraão e abençoou Abraão para que ele fosse bênção para outras famílias. 神様はアブラハムを選んで、アブラハムが他の人たちの人生で祝福となるために選ばれました。 As bênçãos de Deus, as experiências que nós temos com Deus, eles são um chamado a servir. 私たちが神様によって祝福されるのは、それは私たちが使えるためなのです。
A sogra de Pedro, quando ela foi curada, ela não falou assim: puxa, eu tenho tanta coisa para fazer aqui em casa, Jesus, espera um pouco aí, porque agora eu vou colocar em dia a minha casa. ペテロの姑さんもイエス様によって、癒された時に、ああ、イエス様、私いろんなことをしなければいけないので、ちょっとだけ待ってくださいと言ったのでしょうか。 Não. いいえ、そう言いませんでした。 Ela passou a servir a Jesus. 彼女はすぐイエス様にもてなしをしたのです。 Só que lembra, Jesus não estava sozinho na casa. 皆さん思い出してください。イエス様は一人でそのペテロの家にいたわけではありません。 Então, automaticamente que ela servia a Jesus, ela servia também aos demais que estavam na casa. イエス様だけではなく、イエス様と一緒に来た人たちにももてなしたのです。 Servir a Jesus também significa e implica servir as pessoas. イエス様にもてなすっていうのは、他の人たちにもそうしなければいけないということが関わるのです。 Conforme a nossa realidade. 私たちの現実によって、 No contexto que ele nos colocou. 私たちが置かれた場所で、 Você não tem que sair para ir procurando quem eu vou servir hoje. だからといって私は誰にもてなしをしようかと探さなくてもいいのです。 Comece com os que estão de perto. 今、自分の身近にいる人たちにそうしましょ Com う。 quem você trabalha. 皆さんが一緒に働いている人たち、 Com quem você estuda. 皆さんが一緒に勉強している人た Quem ち、 são seus vizinhos. 皆さんの隣人、 Quem é a pessoa que está sentada do teu lado agora. 今、自分の隣に座っている人、 Visitar os enfermos e desanimados também é servir a Cristo. 元気がない病人を訪問するのも、お見舞いするのも、イエス様をもてなすということも意味しています。 Acolher quem sofre é servir a Cristo. また苦しい人を慰めるというのもイエス様に仕えることです。 Não é o tamanho do que você faz, ですから自分がどれだけしているかっていうことではありません。 mas é como você faz e para quem você でも faz. どうやってしているか、誰のためにしているか。 Mateus capítulo 25, quando Jesus está falando sobre os últimos dias, exatamente, especificamente sobre o dia do juízo, イエス様はマタイの25章でこの最後の時について語っています。 Jesus vai falar sobre as pessoas que vão prestar contas com ele. そして最後にイエス様の祭壇の前に立つ人たちについて言っています。 O que vai acontecer? 何が起こるのでしょうか。 Versículo 34 de Mateus 25. Então o rei dirá aos que estiverem à sua direita: Venham vocês que são abençoados por meu Pai, recebam como herança o reino que ele lhes preparou desde a criação do mundo. マタイの25章の34節。そうして王はその右にいる者たちに言います。さあ、私の父に祝福された人たち、世の初めからあなた方のために備えられた御国を継ぎなさい。 35. Pois tive fome e vocês me deram de comer. Tive sede e me deram de beber. Era estrangeiro e me convidaram para sua casa. 35節。あなた方は私が空腹であったとき、私に食べるものをお与え、私が乾いていたとき、私に飲ませ、私が旅人であったとき、私に宿を貸し、 Estava nu e me vestiram, estava doente e cuidaram de mim. Estava na prisão e me visitaram. 私が裸のとき、私に着るものを与え、私が病気をしたとき、私を見舞い、私が牢にいたとき、私を訪ねてくれたからです。 Então os justos responderão: Senhor, quando foi que o vimos faminto e lhe demos de comer, ou sedento e lhe demos de beber? するとその正しい人たちは答えて言います。主よ、いつ私たちはあなたが空腹なのを見て食べるものを差し上げ、乾いておられるのを見て飲ませてあげましたか？ Ou como estrangeiro e o convidamos para nossa casa, ou nu e o vestimos? いつあなたが旅をしておられるときに泊まらせてあげ、裸なのを見て着るものを差し上げましたか？ Quando foi que o vimos doente ou na prisão e o visitamos? また、いつ私たちはあなたのご病気やあなたが牢におられるのを見てお尋ねしましたか？ E o rei lhe dirá: Eu lhes digo a verdade, quando fizeram isto ao menor destes meus irmãos, foi a mim que o fizeram. すると王は彼らに答えて言います。誠にあなた方に告げます。あなた方がこれらの私の兄弟たち、しかも最も小さい者たちの一人にしたのは私にしたのです。 Quando você cuida de pessoas enfermas da família, você está servindo ao Senhor. 家族の中で病気になっている人の世話をするときに、皆様はイエス様に仕えているのです。 Pastor, eu gastei parte da minha vida cuidando do meu pai, da minha mãe, do meu sogro, da minha sogra.
先生、私はもう長年自分の親、また自分の、主人の親、自分の妻の親の世話をしてきたと言ってるのかもしれません。 Eu não consegui fazer muita coisa na igreja. 私は教会の中でそんなに大したことができませんでした。 Você serviu ao Senhor? それでも皆様はイエス様に使いました。 Não faça pouco caso disso. ですからそれを、本当に、なんていうのですかね、小さいことをしたような感じに見ないでください。 Servir as pessoas é servir a Cristo. 人に使えることはイエス様に使えることなのです。 Mas servir de livre vontade. Sem aquela coisa assim, eu vou fazer para o Gabriel porque ele, vou precisar dele lá na frente. Não. Eu vou fazer como aquele que não pode me devolver e nem esperar ser recompensado por isso. でもその使えるときには何か相手から後で求めようという気持ちではなく、本当に心から何も求めずにそうするべきです。 Faça de boa vontade. ですから本当に自分の願いとしてしましょう。 Para Jesus. イエス様のためにしましょう。 Deus não nos salvou para sermos príncipes e princesas. イエス・キリスト、神様は私たちを救ってくださったのは、私たちが王子やお姫様になるためではありません。 É que a gente está no castelo sendo servido com comidas e bebidas e vestidos ou roupas bem passadas, bonitas. 素敵なお城の中にいて、いろんなしもべがいて、自分に素敵な服を着せたり、またおいしいごちそうをおもてなしするというためではありません。 Jesus disse: Eu não vim para ser servido, eu vim para servir. イエス様ご自身も言われました。私は使えられるために来たのではなく、使えるために来ました。 Deus também nos chamou para sermos embaixadores do reino. 私たちもこの御国の代表人として呼ばれたのです。 Representante do reino. 王の代表人。 Ser um atleta que corre a corrida cristã. この、クリスチャンの競争を走るためなのです。 O texto diz que a sogra de Pedro foi curada e serviu. この箇所にも書いてありますように、姑さんはイエス様によって癒されて、すぐにもてなしたと書いてあります。 Você que foi salvo por Cristo, tem experimentado, também foi chamado para servi-lo. 皆様もイエス様によって救われたのなら、イエス様に使えるべきです。 Porque senão seremos como aqueles 9 leprosos que foram curados e nem deram agradecer a Jesus e foram embora, cuidar da vida deles. そうでなければ、私たちはこの、癒された雷病人9人と同じように、あと振り返ずに感謝もせずに行ってしまった雷病人と同じようになってしまいます。 Sirva a Jesus de todo o seu coração, 心からイエス様に使いましょう。 socorrendo pessoas, 誰かを助けながら、 perdoando, 許しながら、 acolhendo, また受け入れながら、 falando do amor dele. またイエス様の愛について語りながら、 Mais do que falar, faça. 言うだけではなく、その態度を取りましょう。 Porque as pessoas estão te observando. 周りにいる人たちは皆様のことを見ているからです。 Elas estão observando. E não por medo do que elas vão pensar, mas para que aquilo que elas vão ler nas nossas vidas seja Jesus Cristo. ただ見られるのが怖いからっていうことではなく、周りの人たちが皆様の人生を見てイエス様を見ることができますように。 E por último, そして最後に versos 16 e 17. 16節と17節。 Ao entardecer, trouxeram a Jesus muita gente possuída por demônios. Ele expulsou esses espíritos imundos e, com uma simples ordem, e curou todos os enfermos. 16節、マタイの8章の16節。夕方になると人々は悪霊に疲れた者を大勢身元に連れてきた。そこでイエスは御言葉をもって霊どもを追い出し、また病気の人々を皆お治しになった。 Esse encontro com Jesus revelou que, na verdade, seja a parte mais importante, revelou quem ele é. このイエス様との出会いの最も大切なことは、イエス様が誰であるかということを表したのです。 A maior experiência que você pode ter com Cristo é conhecê-lo. イエス様との経験で最も大切なのは、イエス様を知ることです。 Mais do que a cura. 癒しよりも、 Mais do que aquele emprego tão sonhado que você lutou para alcançar. または自分が本当に願っていた仕事が手に入ったよりも、 É Cristo. 最も大切なのはイエス・キリストです。
Aquelas pessoas experimentaram libertação, experimentaram cura. その人たちは悪霊から、解放され、また癒されました。 E verso 17 vai dizer: 17節にはこう書いてあります。 Cumpriu-se desse modo o que foi dito pelo profeta Isaías. これは預言者イザヤを通して言われたことが成就するためであった。 Levou sobre si as nossas enfermidades e removeu nossas doenças. 彼が私たちの患いを身に引き受け、私たちの病を背負った。 Novamente, não é sobre o que aconteceu, ですからもう一回繰り返しますけど、何が起こったかということではなく、 mas é sobre o Jesus revelado. でも表されたイエス様についてなのです。 O Evangelho de João, capítulo 20, versos 30 e 31, ヨハネによる福音書の20章の30節と31節には、 são os versículos-chave desse livro. このヨハネで最も大切な箇所です。 João 20, verso 30 e 31. ヨハネによる福音書の20章の30節と31節。 Os discípulos viram Jesus fazer muitos outros sinais além dos que se encontram registrados neste livro. この書には書かれていないが、まだ他の多くの印をもイエスは弟子たちの前で行われた。 Estes, porém, estão registrados para que vocês creiam que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que, crendo nele, tenham vida pelo poder do seu nome. しかしこれらのことが書かれたのはイエスが神の子キリストであることをあなた方が信じるため、またあなた方が信じてイエスの皆によって命を得るためである。 Se você ver só o milagre, só o sinal, mas não ver Jesus, você vai continuar apenas existindo. もし皆様がただその奇跡を見てイエス様を見ることができなかったら、皆様の人生は変わりません。 Existindo só. ただ生きているのです。 Mas se você ver Cristo, でももしイエス様を見ることができたら、 você vai viver. 皆様は本当に生きるのです。 É diferente entre existir, apenas existir, e você viver. ただ単に生きている、そして本当に生きるというには違いがあります。 Porque se você só existe, a vida é um amontoado de tragédias inevitáveis. ただ単に生きているともう人生はもう苦難でいっぱいなのです。 Talvez alguns episódios alegres, 多分いくつか楽しいことがあるのかもしれませ mas no ん。 final tanto o rico quanto o pobre, o inteligente e o menos inteligente vão encerrar a vida do mesmo modo. でも最後にはお金持ちであっても貧乏であっても賢い人であってもそうでない人も同じように死んでいくのです。 É verdade que tanto o cristão quanto o não cristão, o justo e o injusto, eles vivem no mesmo mundo caído. 確かにクリスチャンであってもクリスチャンじゃなくても義人であってもそうでない人でも同じ世の中に生きています。 De pessoas caídas, de relacionamentos caídos. もう罪人だらけの人、また本当にもう状況がすべて悪い中で。 Mas sem Jesus a vida não tem sentido. でもイエス様なしでは人生には意味がないので Porque os す。 nossos atos de bondade vão ser esquecidos. 私たちがした良いことは忘れられてしまうからです。 Não há garantias de que os nossos filhos farão aquilo que nós falamos para eles fazerem. 私たちが子供たちに教えた通りに子供たちがそうするわけではありません。 Ah, mas eu vou trabalhar bastante, vou cuidar da minha saúde, vou aproveitar minha juventude. ああ、私は一生懸命働いて、私は自分が若い時に十分に生きる。 Um homem muito experiente falou o seguinte. でも、すごい経験がある方はこう言われました。 Um homem chamado Moisés falou em Salmo 90, モーセは詩編の90編でこう言われました。 verso 10. 10節。 Recebemos 70 anos, alguns chegam aos 80, mas até os melhores anos são cheios de dor e desgosto, logo desaparecem e nós voamos. 詩編の90編の10節。私たちの弱いは70年、健やかであっても80年。しかもその誇りとするところは労苦と災いです。それは早く過ぎ去り、私たちも飛び去るのです。 O homem mais sábio ainda, o mais sábio de todos, disse em Mateus 16, でもっと賢い方がこう言われました。マタイの16章で。 que vantagem há em ganhar o mundo inteiro, mas perder a vida? 人はたとえ全世界を手に入れても誠の命を損じたら何の得がありましょう。 E o que daria o homem em troca de sua vida?
その命を買い戻すには、人は一体何を差し出せばよいでしょう。 Sem Jesus a gente não tem nada. イエス様なしでは私たちは何も持っていません。 Porque até o que a gente acha que tem, nós não podemos reter. 自分が持っているものだ、自分が持っていると思っているものでさえもそれをなくす可能性があります。 Por isso, por mais experiências que nós tenhamos, seja de cura, de restauração, ainda assim nós precisamos de Cristo. だから私たちがどれだけ奇跡を見ても癒されたとしてもイエス様が必要なの Nós です。 precisamos ver Jesus. 私たちはイエス様を見る必要があります。 Todos os milagres que Jesus fez apontavam para uma só coisa: イエス様が行われたすべての奇跡は一つだけを示していました。 para Ele mesmo. それはイエス様ご自身で O す。 verdadeiro milagre, 誠の奇跡、 a verdadeira cura, 誠の癒し、 acontece quando os nossos olhos se abrem e reconhecem quem é Cristo. 私たちの目が開かれ、私たちがイエス様が誰であるかという時に起こるのです。 Quando o nosso coração se abre para o Senhor. 私たちの心が神様に対して開かれる時、 Jesus não quer apenas dar paz, イエス様はただ単に私たちに平安を与えたいわけではありま Ele せん。 quer e precisa ser a nossa paz. イエス・キリストご自身が私たちの平安でなければいけません。 Ele não quer apenas te dar uma porção de coragem. イエス様はただちょっと勇気を与えたいわけではありませ Ele ん。 precisa ser a sua fonte de coragem. イエス様は皆様の勇気の源でなければいけません。 Ele não quer apenas te dar descanso. イエス様はただの休みを皆様に与えたいわけではありません。 Ele tem que ser o teu descanso. イエス様ご自身が皆様の平安でなければいけません。 Jesus curou イエス様を癒されました。 e libertou そして解放されました。 para mostrar que Ele é o melhor de Deus para nós. それは神様にとってこのイエス様が最も私たちに対して最もいいものであることを示すため。 Há um equívoco muito grande naquela frase. O melhor de Deus está por vir. この神様の最もいいことはまだ来ますっていう言葉には間違いがあります。 Já veio. もう来たのです。 É o próprio Jesus. それはイエス様ご自身なのです。 É o próprio Jesus. イエス様ご自身なのです。 Ele é o nosso lugar seguro. イエス様こそ私たちが安心する場所なの Ele で é a す。 nossa esperança. イエス様こそが私たちの希望であります。 Ele é a nossa vida. イエス様が私たちの命なのです。 Minha oração nessa manhã é que se Jesus não faz parte da sua vida, Ele ainda não entrou no teu lar, na tua casa, na tua história, na tua família, hoje é dia. 私の今日のお祈りというのはまだ皆様の人生の中でイエス様が入っていないなら皆様の人生、皆様の家族の中にイエス様が入っていないならば今日ぜひイエス様を受け入れてください。 Para ser Salvador, mas também Senhor da sua vida. イエス様が皆様の人生の主、自分の救い主となるためです。 E à medida que você for experimentando essa cura que vem de Cristo estar na sua vida, você possa servir. そしてイエス様によって癒されるとき、イエス様によって解放されるときに皆様も使えることができますように。 Porque tem muita gente passando pelo que você passou ou está passando, mas continua tateando no escuro. 多くの人たちも皆様と同じように苦しんでいますが、まだその暗闇の中にいるのです。 E por último, para そして最後に、 que você veja com mais clareza quem é Cristo. 皆様がもっとはっきりとイエス様が誰であるかということを見ることができますように。 Há muitos aspectos de Cristo que a gente precisa conhecer, 私たちはまだイエス様についていろんなことを知るべきです。 mas que só verá se Ele estiver dentro da tua casa, na tua vida. でもそれをもっと見ることができるのはイエス様が自分の家、自分の心の中に入るときです。 Vamos orar. お祈りしましょう。 Senhor Jesus, muito obrigado, 主よ、本当に感謝します。 porque um dia o Senhor nos colocou na tua história. 主は私たちを、主の歴史の中に入れてくれたからで O す。 Senhor mudou os rumos da nossa vida. 私の人生の生き方を変えてくれました。 Nós, os que temos crido no Senhor, que temos recebido pela fé o Senhor como Salvador e Senhor de nossa vida. 私たちイエス様を自分の主、自分の救い主として受け入れたものの、人生でそうしてくださいました。 E assim como nós fomos acolhidos, queremos também servir acolhendo. 私たちが受け入れられたように私たちも他の人たちを受け入れたいのです。 Como nós fomos ouvidos, queremos servir ouvindo.
私たちが誰かに聞いてもらいたいように、私たちもその人たちの嘆きを聞きたいのです。 Como nós fomos amados, nós queremos servir em amor. 私たちも愛されたように愛を持って使いたいのです。 Para que as pessoas olhem não para nós, ó Deus, mas para o Senhor. 私たちを見るのではなく、私たちを通して神様を見ることができますようにと助けてください。 E nós mesmos vejamos o Senhor. そして私たち自身ももっともっとイエス様を見ることができますように。 É que eu te peço, ó Pai, nessa manhã, pela tua igreja. 本当にこの教会に集う一人一人のためにそう願っていま Abre す。 os olhos do nosso coração, Pai. 私たちの心の目を開いてください。 Abre os olhos. 開いてください。 Oramos em nome de Cristo. イエス・キリストの皆によってお祈りします。アーメン。アーメン。